Fala galera, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje galera, o vídeo é basicamente eu reagindo aos TikToks da minha namorada, exatamente. Hoje eu pedi à produção para separar alguns TikToks que minha namorada fez. Pra quem não sabe, eu namoro a Natália Aimé e ela faz alguns TikToks também. Ela também trabalha com a internet, então ela também tem um canal no YouTube, ela também tem um TikTok, ela também tem um Instagram, onde ela posta vários vídeos pra vocês. E alguns desses vídeos eu ainda não tive a oportunidade de ver, né? Porque como a gente fica na correria, na gravação e tudo mais, se divertindo, eu acabo não tendo tempo pra entrar em todas as redes sociais dela e ver tudo que ela tá postando. Então eu pedi à produção pra separar alguns TikToks que ela fez. Inclusive tem vários TikToks que eu participei, né? Não sei se a produção colocou os TikToks que eu participei aqui, mas enfim, vamos ver isso tudo agora, fechou? Antes de eu começar aqui a assistir os TikToks, eu queria pedir pra vocês deixarem bastante like embaixo. Deixa bastante like que desse jeito eu trago muito mais vídeo legal desses pra vocês, tá bom? Então deixa bastante like e se inscreve no canal também se você não for inscrito, pra que você não perca nada do que eu posto, entendeu? Eu posto vídeo todos os dias aqui pra vocês, sem exceção, fechou? Inclusive tem muita novidade aí chegando pra vocês e só se vocês forem inscritos vocês vão poder assistir, fechou? Me segue no Instagram também, que é @Brenner. Tem muito vídeo legal pra vocês lá, muitos stories pra vocês ficarem acompanhando meu dia a dia, quando eu tô aqui em casa com a Natália, quando eu tô lá na casa do Enaldinho, quando eu tô na mansão Elo, junto com o Grupo Elo. Então me segue lá no Instagram, é @Brenner com 2 N's, tá bom? Entra lá que vocês vão ficar por dentro de tudo que eu faço no meu dia a dia. Bora lá, bora começar a assistir esses TikToks da Natália agora. Vamos começar aqui pelo primeiro. Clorofila, clorofila é a planta verde. Eita. É a cor verde da planta. E o gás carbônico, ele alimenta a planta. Chega, ciência, chega. Isso é um áudio, gente, que tava rolando no TikTok. Era uma menininha que tava estudando e a mãe tava estudando com ela. E ela tava sem paciência pra estudar. Aí a Natália simplesmente dublou a menina e ficou engraçado, pior. Olha. Clorofila é a planta verde. É a cor verde da planta. E ela colocou um filtrozinho que deixa ela mais infantil. Ai, ficou engraçado demais. Bora pro próximo, bora pro próximo. Elci, Natália, boa tarde. Meu Deus, eu lembro desse. Eu lembro desse. Não quero ter negócio de boa tarde, não. O seguinte é esse. Estou com as duas últimas faturas pagas. E ela maquiando. Cada vez que corta, ela parece mais maquiada. Eu acho que ele tem que fazer, não. Meu Deus. Quem corta minha luz, eu tenho que. Eu apareci nesse vídeo. Olha eu. Eu tenho que voltar. Eu tenho que voltar, eu tenho que voltar. Olha eu, presta atenção em mim. Ó. Quem corta minha luz, eu tenho criança. Anote os números. Eu sou criança. Calma, senhora, calma. Minha filha, nossa, ela ficou bonita, ruiva. Olha a loira. Com cabelo longo. Caraca. Minha namorada é bonita. Meu Deus do céu. Ela gostava de fazer muito esses challenges no Instagram e tudo mais. E ela começou a fazer pro TikTok também, de maquiagem, pá. Vocês viram como que ela consegue ficar diferente? Cada vez que ela coloca um tipo de cabelo, ela fica mais diferente ainda. Tipo assim, eu gosto desses videozinhos de dublagem assim. No TikTok sempre bomba, né? Vamos ver mais aqui então. Ó, esse aí eu acho que é quando a mãe pede dinheiro, você tem que dar, porque ela te sustenta. É, aquele foi mais rapidinho. Vamos pro próximo aqui. Quem é aquela garota linda? Nota de 100. Ah! Isso foi quando lançou aquela nota de 200, galera. Foi quando lançou aquela nota de 200. Que aí a nota de 100 olhando pra nota de 200 falando assim, ó. Quem é aquela garota linda? Ó. Eu, hein? Como assim, velho? Quem é você? Que isso, mano? Que bagulho bizarro. Bora pro próximo. Esse é preto e amarelo. Deus criando as abelhas. Aí alguém assim, mas a outra preferiu o verde. Eu sinto muito, mas vai ser preto e amarelo. Aranha, ah, beleza. Não, mas o roxo ficaria o anjo estagiário. É, mas já tá decidido. É preto e amarelo. E quem quer usa? Caraca, a Natália leva jeito. A Natália leva jeito pro negócio. Ficou legal os TikToks. Vamos ver o próximo, vamos ver o próximo. Eu todos os dias me questiono. Mas o que você vai fazer de bom pra você hoje? Porque se eu não me agradar, quem que vai me agradar? Ah. Você vai ficar esperando o quê? Vai viver como uma tonta? Esperar que teu marido te agrade, ah, minha querida. Gostei desse. Realmente, não dá pra viver esperando que ninguém te agrade. Você tem que se agradar. Vamos ver a próxima, vamos ver o próximo, vamos ver o próximo. Sangue de Jesus tem professora, poder, você pegou a resposta da internet. Eu fiz isso, tira a minha vida. Quando eu penso, o professor me pergunta se eu peguei a resposta da internet. E eu, não! E aí, eu vou lá e, na verdade, peguei a resposta da internet. Quem nunca fez isso, né, gente? Pelo amor de Deus. Mas não façam isso, hein, crianças? Não pode! Tem que estudar direitinho. Ainda mais nessa época aí que a gente está estudando em casa, é mais fácil ainda pegar da internet. Então, não faça.
façam isso, tá? Vamos pro próximo aqui. Que isso, tem um cara? Oxi, é o Marcelinho. 2, 3 e... Ué? Eles estão aqui em casa? Eu não vi eles fazendo isso, não. De onde que surgiu esse TikTok? Peraí, volta tudo. Olha só, no início não dava pra ver que era ele. Eu achei que ela tava fazendo TikTok com outro. Como que ela gravou TikTok com o Marcelinho aqui em casa sem eu ver? Será que eu não tava aqui? Não, eu vou perguntar pra ela agora. Como assim? Amor, tudo bem? Tudo. Você sabe que vídeo que eu tava gravando lá dentro? Não. Reagindo a TikTok seus. Sério? Sério. Você gostou? Não. Por quê? Porque eu vi um TikTok que o Marcelinho tá aqui. Você tá gravando um TikTok com ele? Que TikTok é esse que eu não vi você gravando? Que tem? Eu não vi você gravando. Quando você gravou isso? Um dia que ele veio aqui buscar um negócio pra você. Pra mim? É. Que negócio? Sei lá. Ah, o dia que eu pedi pra ele vir aqui pegar o PlayStation? Foi. Oxi. Mas... Uai, você não tava aqui? Aí eu falei, Marcelinho, topa gravar um videozinho? Ele falou, topo. E aí a gente gravou. Você acredita que eu tomei um susto? Porque eu achei que era um menino aleatório dentro da minha casa. E você gravando TikTok com ele? Eu tomei um susto, velho. Eu não acredito não, velho. Eu não estou acreditando que você confundiu o Marcelinho com um menino estranho. Não, é porque no início do vídeo você cortou ele, né? Ele ficou de canto. E eu não vi que era ele. Depois que a câmera foi pra ele, é que eu vi que era ele. Ai, meu bem, você tá aí com alguma coisa, porque... É, eu tô com alguma Marcelinho. Coisa. É, o Marcelinho. Inclusive, tô com a mesma roupa. Você não lava roupa, não? Eu lavo, na verdade. Tem máquina e eu uso ela de novo. Peraí, mas o vídeo no TikTok tava de noite. Agora, tá... que dia que você gravou esse negócio? Ele não veio buscar aquele negócio de noite. Foi sim. Ah, é verdade. Foi o dia que ele veio aqui buscar o PlayStation e aí ele teve que voltar aqui pra buscar o cabo. Ele voltou de noite. Faz sentido, eu tava lá na Mansão Elo gravando com eles. E agora, galera, ele fica só na Mansão Elo e me deixa aqui. Ah, não, não começa com esse papo de novo, não. Aí eu fico triste. Tá, tá bom. É. Enfim. Gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, porque era pra eu ver mais TikToks, mas eu dispersei, porque eu fiquei sem entender porque que ela tava com outro cara no TikTok, entendeu? Mas enfim, descobri que é um amigo meu, pra quem não sabe, o Marcelinho é um amigo meu. Enfim, é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês quiserem, eu reajo a mais vídeos que ela fez, porque eu tô curioso pra ver o que que tem nesse TikTok dela, o que que tem nesse Instagram dela também, entendeu? Deixa bastante like, se inscreve no canal, tamo junto, um beijo e tchau!